mais uma aventura. Meu nome é Jack, mas você pode me chamar de Charles. E olha aí só, gente. Só fazenda aqui, ó. Que cenário, hein? E vamos lá, que estamos chegando na nossa lenda aí. Quem sabe hoje nós descubra onde que fica, aonde que tá esse tesouro aí. Vamos ter que andar mais 2 horas e meia assim, mais ou menos. Mas é isso aí. Aí, meus amigos e minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos para mais uma aventura. Hoje, aventura diferenciada aí. A gente veio fazer uma exploração aqui. Deixa eu contar para vocês um pouco a história. Deixa eu só soltar você, Faísquinha. Você fica aqui um pouquinho. Só que você não vai aprontar, não pule ali, que ali tá fedendo. Então, o que que aconteceu aí, gente? Nós estamos aqui próximo do sítio da Dona Chica. Chica, que chamam ela de Chica, né? Mas o nome dela é Francisca. Então, o que que aconteceu? Ela tem uma casa aqui no sítio, né? Que é onde ela mora mesmo. E ela tem uma casa que é na praia. E ela aproveitou um final de semana, que foi com a família passear para lá. Os filhos, tem um filho que mora em Londres. Então esse filho veio visitar ela e foram para a praia passear, curtir a vida, bem sossegado. Pois bem, quando chegaram aqui, tinham roubado todas as coisas dela. Entraram dentro da casa principal dela, né, que é a casa onde ela mora. E também entraram no celeiro atrás, roubaram o que deu para roubar. Ela começou a se informar com outro, porque os vizinhos estavam tentando ligar para ela, não estavam conseguindo. O celular dela estava desligado. Desligado não, não tinha área, né? E ela não conseguiu atender. Quando ela foi subindo a serra, disse que foi caindo aquele monte de mensagem, ligação. E ela falou assim que os pés dela arrepiou dos pés à cabeça, assim, ó. Ela falou que não sabia o que fazia. Começou a retornar a ligação, retornou para a vizinha mais próxima, mais íntima. A vizinha falou, Dona Chica do céu, roubaram tua casa, mas limparam, não tinha nada. E essa mulher se desesperou, vieram com um carro, acho que era um Fuso, de quase 200 por hora na BR, de medo do que tinha acontecido. Chegaram na propriedade, aí começou a vizinhança. Um conta uma coisa, outro conta outra coisa. E como é que a gente entrou nessa história? Porque chamaram a gente para fazer esse detectorismo, fazer essa exploração, porque o vizinho contou para ela que disse que os malacos, os bandidos que roubaram a casa dela, correram dali, que fica aqui para o outro lado aqui da ponte, correram, passaram por baixo da ponte, ele armado com uma espingarda, deu uns 2 tiros por cima, disse que os caboclos se despencaram para baixo, um caiu aqui dentro, mas deve ter ficado fedido esse, porque aqui é esgoto, gente, mas é nosso serviço, nem sempre é só o filé, às vezes a gente pega uma carniça dessa aí, não estou falando do serviço, graças a Deus, estou falando do rio mesmo, porque já foi um rio limpo, né, com certeza, hoje é esgoto. Diz que esse caboclo pulou para dentro da água e jogaram as coisas, um jogava da ponte, jogando para ele, daí não sei se conseguiram recuperar tudo ou não, ele dentro da água, outro correu por cá, que veio, que tem um carreirinho aqui, o câmera até filma, ó, tem um carreiro aí, ó, que sai lá para cima, lá, que sai lá na BR, lá, esse carreirinho aí, então, diz que um correu por cá, e a gente vai fazer uma exploração meia geral aqui. Eu vou fazer uma pesca magnética na caatinga aqui mesmo, para ver se a gente acha alguma coisa das coisas que roubaram na casa dela. E o Tião e o Zeca vão fazer a exploração. O Zeca ficou com a parte de cima. O Tião ficou aqui, ó. Onde que tá o Tião já ali, ó. Vai lá, ó. E aí, pessoal? O Tião já tá por debaixo do viaduto. A gente vai fazer a exploração geral aqui. Pra gente tentar localizar essas coisas, esses objetos roubados. Porque ela falou assim que de tudo que roubaram, o pior de tudo foi o baúzinho que ela ganhou da vozinha dela. É um baú, tá carregado de uma joia, vamos dizer assim. Ela passou pra nós, Jack. É minha maior joia que eu tenho na minha casa. É um baúzinho onde eu guardo minha maior joia. E é uma coisa que ela ganhou da vozinha dela, que a vozinha dela já tinha ganhado também. Então é uma coisa que vem passando de geração em geração na família. E ela está totalmente abatida e, sim, está em desespero por causa do baúzinho. Ela não ligou que roubaram o dinheiro dela, roubaram um cofre com mais de 30 mil reais. Ela não ligou. Ela falou assim que dinheiro vem, dinheiro vai e ela reconquista de novo. Mas esse baúzinho ela quer recuperar. E a gente vai tentar recuperar esse baúzinho, que Deus queira que dê tudo certo. Acompanhe nossa busca, nós ficamos se enrolando demais, não fazendo nosso serviço. Vamos começar aqui, gente, já tem coisa aparecendo ali, ó. Já vamos começar por aqui, não vou nem soltar muita corda. E o troço aqui é fedido, gente. Olha aqui, ó, tem um negócio aparecendo ali. Não sei se a câmera consegue pegar, mas, ó, tem um negócio aqui e parece que tem mais alguma coisa ali. Vamos pegar esse grandão que tá aqui, que com certeza são os objetos da Dona Chica aí. Eu não quero jogar forte em cima. Também não quero entrar aí, né, gente? Pelo amor de Deus, o troço fedido, hein? Vai lá.
troço é feio, hein? O que será esse negócio, hein? Olha. Gente, você não tem noção. O faísquinha, tá cheiroso, né? Não quer rolar ali hoje, faísca? Olha aí, gente. Isso aqui, eu não sei o que é. Se eu não resbalar e cair lá dentro, tá bom. Deixa eu afirmar bem o pé aqui. Limpar bosta com bosta. Olha aí, ó. Uma... Opa! Parece uma banheira, né, gente? Uma pia de louça aí. Não sei, ó. Esmaltada, ó. Esmaltada com lata por dentro aí. Bem provável que seja algum objeto de furto da dona Chica aí, que roubaram da casa dela também. E no, porque foi muita coisa. Diz que deram um monte de viagem. E daí estavam jogando aqui, né? Porque é do outro lado da BR. Daí disse que ele subia na BR aqui e jogava pro outro. E o caboclo lá no meio. Na hora do vamos ver, né? De certo, o caboclo vai nem perceber que aqui é esgoto. Mas, enfim, vamos fazer o nosso serviço aí. Ó, não tem mais nada. Eu quero ver aquele coisinho ali, ó. Tá vendo lá? Ó. Olha aí, ó. Certeza que é coisa da dona Chica esse aqui, gente. Ó. Já tá saindo aqui a marcação, ó. Fame, tá escrito aqui, ó. Faísca, faísca. Fica perto por causa da BR. Ó, tem fiação. Bem fedido, mas... Tá aí, eu acho que aquele negócio aqui é aquele negócio de solda, né? Usa pra fazer solda. Eles esquentam, né? Coloca na luz, isso aqui esquenta a ponta. Então tá aí, ó. Vamos continuar nossa caçada aí. Já começou a aparecer coisa aí. Jogar mais pro meio, ó. Porque se os caboclos estavam jogando ali, pode ser que tenha descido pra cá alguma coisa. Ó. Pegou alguma coisa lá já. Mas vem fazendo borbulha de bosta lá, gente. Eu acho que ia levantar os troços ali. Mas faz parte aí, né? Não veio nada nessa. Chegou a pular a corda, sabe aquela esticada assim, ó? Veio tudo na boca. Olha lá, lá grudou. Ó, pegou alguma coisa grande lá, hein, gente? Vou trazer devagarzote. Viu, Faísca? Hoje não tem serviço pra você, Faísca, a não ser que você queira pular na merda ali. É, Faíscão. Que será esse troço aí? Que veio borbulhando, caroço, velho. Olha, gente, ó. Tudo melecadinho, mas veio. Vamos só dar uma limpada aí que... Como diz hoje, o mar não tá pra peixe, né? Mas, nosso serviço, estamos sendo pagos pra isso. E sem falar que a dona... A história que ela contou pra nós, não tem como dizer não, só se não tiver coração mesmo. E esse aqui, com certeza, são objetos do celeiro dela que foi roubado aí. Olha aí, ó. Eu acho que aquelas peças de raspar assim, madeira, sabe? Mas essa é diferenciada, tem até regulagem e tudo. É cheio dos guerre-guerre, ó. Não vai pegar muito bem, porque o lugar e a luminosidade também não é muito boa, mas, gente, nosso trabalho é... Então a gente tá gravando pra mostrar pra vocês aí que não perder nenhum lance. Gente do céu, não tá vindo mais nada. Joguemos bastante já, hein? Que a gente vai cortando, vai passando só as melhores partes. Aí vamos jogar mais essa aí e vou ver lá se o Tião e o Zequinha tiveram algum sucesso também ou não. Porque aqui eu vou falar pra vocês. Dentro da água. E aqui eu vou falar pra vocês. Pra mim entrar é só se eu ver o negócio lá dentro. Lá eu entro, sou meio louco, mas... Assim, sem ver nada, ó. Veio um negócio aqui grudado aqui. Só que não deve ser o baú, né? Porque o baú é coisa grande. Mas... Mais um achado. Aqui não veio mais nada. E olha aí, ó. Parece até um...
uma tampa de lata antiga com um lacinho na cabeça aqui. Rapaz do céu, mas que catinga esse negócio aqui, hein? Olha lá. O aparelho, alguém gritou ali. Tem que ver se é o Zeca ou se é o Tião. E eu vou me afincar lá. Na verdade, tava enrolando aqui pra mim ir pro outro lado lá, porque aqui não tá vindo mais nada, não. Quer dar uma olhadinha comigo ali? Eu peguei um sinalzinho meio diferente ali. Olha, o Tião disse que pegou um sinal bom aí, gente. Vamos ver. Olha aí, gente. O Tião disse que pegou um sinal aí. Vamos ver. Aqui, deixa eu só mostrar pro pessoal aqui, ó, gente. Achou alguma coisinha já? Achei umas coisinhas aí, ó. Olha que coisa. Aqui eu acho que tampa. Deve ser uma pilha. Nossa, mano, uma baguada, um pilhão, né? Um troço meio... Ah, lá só a caatinga mesmo. Olha, gente. Uma pilha Rayovac antiga. Mas olha o tamanho dessa pilhona. Parece uma bobina. Eu acho que esse aqui é um carregador, né? Tá até escrito aqui, ó. Pilha para telefone. É um carregador de telefone antigo, hein? Com certeza lá do celeiro dela. Tem mais aqui um... Não, mas esse aqui. Cestino, uma coisinha. É, ali. Não, essas coisinhas. Mas o que chamou a atenção aí, pessoal, que eu chamei o Jack aqui, foi um sinal que deu no canto, que deu um sinal muito forte no canto aqui, ó. Vamos ver o que tem aí. Ah, um esconderijo aí, tio. Um sinal muito... Promissor, né? Promissor. Vamos tirar aqui. Tá de luva ou quer que eu tiro aqui? Não, vamos tirar do ladinho aqui, ó. Tem um esconderijo aqui, gente. Olha aí, ó. Só parecer com esse, o câmera tá conseguindo pegar. Aham, não, um pacotão preto lá, gente, pelo jeito ali, ó. Será que tem? Uma lona, parece uma lona, né? Será que é alguma coisa enrolada, tio? Será que o povo escondeu alguma coisa da lona chica aí, Jack? Provável. Olha aí, ó. É um esconderijo, né? Até às vezes pra voltar buscar depois. Pode ser. Dá grande? Deu um troço, alguma coisa. Olha aí, ó. Olha isso aqui, Jack. Nossa, mãe, vamos colocar aqui, ó. Olha, pesado, hein? Pesado. Deixa eu só mostrar como é aqui, ó. Não, mas acabou o serviço aí, ó. Conseguiu achar, tião? Aí, conseguiu achar aí, tião? Pois é, olha aí, gente. Oh, beleza, vamos só comunicar. Não, vamos mostrar pra vocês antes, né? Mostrar pro povo que tem. Vamos dentro, mostrar. Estamos logo de curioso, né? Não, é que não vira a cara da dona Chica, gente. Olha o que ela falou a respeito do baúzinho de joia dela. Vamos ver se tem alguma coisa dentro aqui. Tá pesado, tá, né? Mas... vai saber, né? Olha aí, tião. Parabéns, tião. Vamos colocar aqui no claro, aqui, ó. Ai. Olha aí, gente. Tem bastante lixo aqui, ó. Vou jogar um pouco pra lá pra não dar dengue, esses copos virados. Olha aqui, ó. Um pedaço de estopa. Não, mas se bem que o baúzinho tá filézinho, né? Olha aí, tá. Ai. Ele foi escondido ali, que ele tava até embalado, né? E o faísquinha? Mas não dá nem pra saber se é você ou o que que é. Ó, gente, ó. Tá aberto aí, ó. Ó, é isso aí, tio. Será que tem aí? Olha, e que lindo, né? Lindo mesmo. Talheres Elmo de luxo. Ah, então não é joia. Então eu vou colocar assim, porque senão o faísca já dá um jeitinho de pisar em cima dessa coisinha vermelha aqui. Aí, ó. Cuidado, faz tempo. Um carcinho, né? Aí, ó. Pega aí, tio. Pega um aí. Deixa eu ver. Talheres de luxo, tá escrito ali, gente. É, e é talher de luxo mesmo, ó. Nossa, mãe, dona Chica vai ficar muito feliz. Imagina, ela não usa essas coisas, né? Ela não usa. Olha, gente, tudo material nobre aí, ó. Olha isso aqui, ó. Tudo olha, prata. Jack. Meu Deus, olha quanta coisa peça, linda, né? Hein? Vamos sabe colocar. Meu Deus, quanto tempo ela tem isso na família também, né, Jack? Imagina, não, ela falou que ganhou da vozinha dela, só pra você ter ideia. Então tem muita história por trás aí. Com certeza tem. Ó, vamos colocar aqui que não quero nem sujar os paninhos dela. Olha, gente, empacotadinho, ó. Muito provável que nunca na vida usou isso aqui, ó. Viu aí, tio? Olha. Deixa eu colocar os paninhos do outro lado aqui, gente. Coloca os paninhos então do outro lado ali. Vamos tentar abrir tudo ou não? Vamos abrir tudo, ó. Não, vamos mostrar tudo pro povo, né? Olha esse aqui, ó. Tá até embalado, já meio diferente. É? Já tá num plástico. No pacotinho. São garfos. Olha que coisa linda aí, pessoal. E a quantidade, né? Olha aí, ó. Ainda bem que não levaram, né, gente? Olha. Coisa boa, hein? Tem mais aqui ainda, gente. Tem mais? Tem. Eu vou pegar um paninho, porque senão eu misturo tudo, as grandes com as pequenas. Se bem que ela vai ficar feliz e ela vai saber separar lá, com certeza. Olha aí, tio. Conseguimos resgatar a história aqui, ó. Olha, pessoal, que jogo. Nossa, que faca linda. Nossa, e é uma... Quantos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12. Um joguinho, né? Com 12. Deve ser 12, 12, colher, 12. Olha essas coisinhas aqui, gente. Olha que mimo. Olha, então o baú dela é esse aí. Sensacional achado, hein? Aí, tchau. Meus parabéns aí, missão, pela caçada aí. Missão cumprida no baú. Olha aí, o tchau, pessoal. Hoje dando show, gente. Enquanto eu tô... Ó, tchau, depois dá uma cheirada no tamanho, hein? Vamos levar lá pra Dona Chica lá e vamos atrás do Zeca. Vamos, vamos ver com o Zeca achou aí pra cima aí também, pessoal. Olha aí, o Zeca. O que achou de bom, Zeca? Olha, achei isso aí, Charles. Olha que legal isso aqui. Isso aqui eu achei muito legal isso aqui. Isso aqui eu achei demais, fantástico. O tchau foi o cagadão do dia, então, ó. Não, o tchau... O que será que é isso aqui, gente? Ó, que legal, hein? Vamos mostrar aí, ó. Certeza que, ó, não, uma adaga. Lixo, um monte de lixo. Nossa, a lixarada lixo, tem bastante aí, mas... Latinha, gente. Nossa, muita coisa. Ó, que legal, gente, ó. Uma índia, um índio. Achei, tá aí, ó. Sem lixinho que eu achei essas coisas bacanas. Isso aqui perto de uma árvore. Esse aqui próximo da outro pé da ponte ali. Esse aqui, não sei se é um fechador de marmita, que seja. Pode ser um fechador de marmita, pode ser. Pensando ali. Pode ser. Eu tava pensando outra coisa aqui, aqueles moedores, alguma coisa, mas fechador de marmita foi o que mais coerente, hein? Então o tchão já foi lá, gente, chamar a Dona Chica e... A, chamar não, né? Avisar ela, né? Porque é aqui do outro lado aqui, que nós já estamos indo pra lá. E olha as coisinhas que a gente achou aqui, ó. Vai ficar feliz. Olha, vamos guardar todas essas coisas aqui. Por si só, hein? Por si só, olha aqui. Que baúzinho legal, hein, gente? Show de bola, hein? Então tá aí, ó. Vamos lá levar pra ela, que eu aposto que ela vai ficar muito da feliz com esse achado aí. Já avisei a Dona Chica lá. Já avisou? Ainda ganhamos um café. Ela falou que vai passar lá e tomar um café, hein? Ah, aí, ó. Ê, Faiscão, então ganhamos até um café. Será que tem uma raçãozinha pra você, hein, velho? Mas você hoje, perto desse rio, você já tá cheiroso, Faiscão. Mas é isso aí, então, né? A gente vai finalizar, porque aqui estamos às margens da BR. É um barulhão danado. É, caminhão, carro passando aí, até perigoso. Olha, passa que passa, vem com um chumbo ali. Então a gente vai lá tomar um cafezão bem tranquilo agora e finalizar, porque graças a Deus conseguimos recuperar o baúzinho aí. Hoje o melhor achado foi o do tchão aí. Então dá uma força lá no canal deles também lá, pessoal. É a equipe Jack Charles aí. É com as aventuras do tchão e do Zequinha aí. Só colocar no YouTube aí que vocês já vão ver. Equipe Jack Charles. Então, é isso, gente. E se inscreve no nosso canal, dá uma força, dá seu like aí. Até uma próxima aventura, se Deus assim permitir.